Este é um primeiro encontro de uma série de encontros perspectivados com organizações sociais, com partidos e forças políticas, num quadro, digamos, de preocupação, tendo em conta a situação política e social em que nos encontramos, tendo em conta a necessidade que exige de todos os democratas e patriotas que estão preocupados com o seu país. Colocarem a exigência da demissão do governo, da dissolução da Assembleia e da convocação de eleições, como elemento fundamental, devolvendo a palavra ao povo, para que se pronuncie, e, naturalmente, num quadro de exigência de uma política diferente, uma política patriótica e de esquerda, não a repetição desta política que já dura há décadas, sempre com os mesmos atores irresponsáveis, com as consequências que levam, olhando para a realidade de hoje, e nesse sentido, portanto, essa política patriótica de esquerda, que pressupõe como elemento fundamental, portanto, a necessidade, de facto, da renegociação da dívida, de produzirmos mais para dever menos, para criar mais emprego, de devolver às pessoas, aos trabalhadores, aos reformados, aquilo que lhe foi retirado. E a afirmação e defesa dos serviços públicos são elementos estruturantes de uma política alternativa que nós defendemos. E, nesse sentido, portanto, aquilo que verificamos por parte, designadamente, da iniciativa do Presidente da República, com o título pomposo de Salvação Nacional, que de salvação tem muito pouco, para não dizer. Antes, pelo contrário, como é que se pode salvar o país mantendo a mesma política que nos fez chegar a este ponto? Como é que é possível, portanto, afirmar-te patriótico, um recordo patriótico, quando, por exemplo, um dos parâmetros que o Presidente da República impôs foi, portanto, a concretização desse pacto de agressão e a assunção do Tratado Orçamental, das medidas da União Europeia, onde há perda de soberania, designadamente no plano orçamental, no plano económico? Nós consideramos que um bom título, muitas vezes, vende bem um produto inicialmente, mas a vida, a realidade, caso isso seja concretizado, vai levar a que os portugueses descubram mais um logro, porque naturalmente não se trata de salvação nacional, trata-se de salvar a política de direita. Ao contrário, nós temos de facto uma proposta alternativa que, a ser considerada, naturalmente resolveria muitos dos problemas nacionais. Não seria fácil. Não estamos a dizer que, portanto, enfim, temos aqui uma proposta e que, de uma forma rápida e imediata, resolveríamos os problemas nacionais. Mas é um caminho, uma alternativa, e não a repetição do mesmo, como se pretende com este acordo, promovido pelo Presidente da República.